Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui na praia de Bombinhas, mostrar um pouquinho aqui para vocês as imagens, ó. A água aqui, ela é fantástica, sensacional. A gente vai levantar o drone agora, fazer algumas imagens aéreas e fiquem aí conosco, certo? Acompanhe o vídeo, não esquece de deixar aquele super like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos, tá ok? E até o próximo vídeo, tchau!